Você já se perguntou sobre legado? Quando você passa pelas ruas e vê cenas de abandono, quando você assiste às notícias sobre guerras, quando você acompanha nas redes sociais cristãos sendo mortos e assassinados, qual é o seu sentimento? A Igreja de Cristo é a única solução para a redenção de toda a humanidade. A sua vida é a criação mais poderosa, que ativada pela ação do Espírito Santo, irá transformar bairros, cidades, estados e países para a glória de Deus. Dedique-se hoje ao Senhor. Ouça e atenda ao chamado para as nações. Hoje começa um novo tempo. Levante-se e adore ao Senhor. Boa noite, irmãos. Amém. Graça e paz, vamos ficar de pé, a gente vai adorar o nosso Deus. Eu sei que talvez você veio aqui ver o atleta, mas mais do que ver um atleta, a gente veio aqui para adorar Jesus, amém? Então se você veio adorar Jesus, eu creio que Deus tem algo para a tua vida nessa noite. Eu queria pedir para liberar o caminho aqui, no final vai ter foto, amém? Mas eu preciso liberar o caminho aqui, beleza? Vocês podem sentar, as crianças. Mas vamos adorar Jesus nessa noite. Eu creio que o Espírito Santo de Deus está aqui. Eu creio que Deus quer derramar algo sobre a nossa igreja. Deus está levantando atletas para carregar a glória, a unção dEle. E você pode ser essa pessoa, independente do seu trabalho. O Espírito Santo de Deus está aqui. Eu queria que você fechasse seus olhos agora. Independente da sua religião, se você é cristão ou não, eu queria que você orasse junto comigo. Eu queria que você pedisse a presença de Deus sobre esse lugar, sobre essa igreja. Jesus vai descer aqui nessa noite. Jesus vai descer aqui nessa noite, eu creio. Você vai ser curado. Você vai ser ministrado pela presença dEle. Pai, nós te agradecemos, Jesus. E te adoramos, Pai. Muito obrigado por essa noite, Deus. Tudo que nós estamos fazendo aqui é para o Senhor ser exaltado, é para o Senhor ser glorificado. Nós estamos aqui, Jesus, para te adorar, Jesus. Nós estamos aqui para ter um encontro real contigo, Pai. Nós estamos aqui para testemunhar aquilo que o Senhor tem feito. Então, Jesus, derrama a sua glória nessa noite. Manifesta o teu poder, Jesus. Eu creio, Pai, que o teu Espírito Santo vai ser derramado sobre toda a carne nessa noite. E vidas serão alcançadas, Pai. Vidas serão alcançadas para a glória e louvor do teu nome. Essa é a minha oração em nome de Jesus. Amém. Garotada, agora a gente vai adorar Jesus, beleza? Quem quer adorar Jesus aí nessa noite aqui? Vamos? Vamos estar junto? Então adora o Senhor. Em nome de Jesus. Aleluia. Sejam bem-vindos à casa de oração. Sejam bem-vindos a esse culto. Para engrandecer o nome do Senhor. Eu quero te convidar você a fechar teus olhos, se você puder, colocar a mão no seu coração e começar a agradecer a Deus pelo seu dia. Parabéns porque você acordou e você está aqui neste lugar, amém? Quantos estão gratos ao Senhor neste lugar? Pode dar um forte aplauso à presença dEle neste lugar. Aleluia. Estou te esperando aqui. Eu já fechei a porta, pode vir. Estou te esperando pra fazer o que tens que fazer. Meu coração aberto já está. Te peço, vem encher esse lugar. Te entrego tudo que eu tenho e sou, e também quem não sou. Erga suas mãos para adorá-lo nesse lugar. Erga suas mãos e cante, vamos juntos. Eu só quero tua presença.
Hoje não vou te pedir nada, só quero levantar a minha voz pra te dizer que a tua graça já me basta. Coração, meu coração, meu coração aberto já está. Te peço, vem encher esse lugar. Te entrego tudo que eu tenho e sou. Você pode erguer as suas mãos o mais alto que você puder, igreja. E adorando aquele que vive e que reina para sempre. Vamos juntos na adoração. Eu só quero tua presença. Hoje não vou te pedir nada. Só quero levantar a minha voz para te dizer. Eu só quero Eu só quero tua presença. É tua presença que nos traz desse lugar, Deus. Hoje não vou te pedir. Hoje eu não vou, não. Só quero levantar a minha voz pra te dizer. Eu só quero de mãos erguidas, adore. Eu só quero tua presença. Hoje não vou te pedir nada. Só quero levantar a minha voz pra te dizer. Pastor, Deus, Juliana, vem cá. Calarissa, Bruno, Duda, vamos dar as mãos aqui. Queria que você desse a mão pro teu irmão que tá aqui ao lado aí. Dá a mão para ele e fala assim: você veio nesse lugar. Não, fala com o anjo, o profeta, fala: você veio nesse lugar para engrandecer o nome do Senhor. Diga: você veio nesse lugar para ser cheio da glória de Deus. Tá fraco, diga: você veio neste lugar para ser cheio da glória de Deus. Agora levanta a mão dele o mais alto que você puder. Vamos cantar juntos: eu só quero a tua presença. Eu só quero a tua presença. Eu só quero a tua presença. Você pode erguer as mãos dele o mais alto que você puder. Levanta a mão desse campeão do teu lado aí. Campeão. Vamos juntos, vamos. Eu só quero tua presença.
ser mais alto, pode ser mais forte. Vamos juntos, vamos. Eu só quero tua presença. Hoje não vou te pedir. Eu só quero levantar a minha voz pra te dizer que a tua. Eu só quero, cante, Eu só quero tua presença. Hoje não vou te pedir nada. Só quero levantar a minha voz pra te dizer que a tua. Eu não quero. Eu não quero mais sair daqui. Eu não quero mais sair daqui. Eu não quero mais sair daqui. Me deixa morar. Eu não quero mais sair daqui. Eu não quero mais sair daqui. Eu não quero mais sair daqui. Me deixa morar. Eu só quero tua presença. Hoje não vou pedir nada. Só quero levantar a minha voz pra te dizer que a tua graça já me basta. Nós cremos num avivamento. Nós cremos que o Senhor preparou essa noite para um grande avivamento. E você veio aqui para desfrutar da presença de Deus, de um grande avivamento. Se você não falou com seu irmão ainda, fala com ele, diga: você veio nessa noite para viver um grande avivamento. Diga assim: o Brasil vai viver um grande avivamento porque você está aqui nessa noite, amém? Vamos adorá-lo. Aleluia. Enche esse ambiente, enche esse lugar. Meu coração, teu coração. Te damos liberdade, que caia teu espírito. Enche esse ambiente, enche esse lugar. Te damos liberdade, que caia teu espírito. Vem fazer o que nenhum homem fez. Vem cumprir o descrito em Joel. Aviva-nos. Vem fazer o que a história nunca viu. Vem cumprir o descrito em Joel. Aviva-nos. Quem veio adorá-lo nesse lugar, que pode levantar as suas mãos nessa noite e dar glória a Deus o mais alto que você puder. Aleluia. Louvamos o teu nome, Pai. A glória é tua, a honra é tua neste lugar.
Oh, aleluia! Aleluia! Enche esse ambiente, enche esse ambiente. Vamos! Enche esse ambiente, enche esse lugar. Ah, enche o nosso coração com a tua glória, Deus. Te damos liberdade, que caia teu espírito. Oh, oh, enche esse ambiente, enche esse ambiente. Enche esse ambiente, enche esse lugar. Toda liberdade, Espírito Santo. Te damos liberdade, que caia teu Espírito. Oh, oh, oh. Declare bem alto, vamos! E vem fazer o que nenhum homem quis fazer, o que a história nunca viu. Vem cumprir o descrito em Joel. Aviva-nos, aviva-nos. Vem fazer o que nenhum homem quis fazer, o que a história nunca viu. Vem cumprir o descrito em Joel. Aviva-nos. Pega as suas mãos se você puder e profetiza que seja hoje, que seja agora. Vem, derrama o teu Espírito. Que seja hoje, que seja agora. Vem, derrama o teu Espírito. Profetiza, profetiza. Pega suas mãos, igreja, e vamos profetizar juntos. Que seja hoje, vamos. Que seja hoje, que seja agora. Vem, derrama o teu Espírito. Que seja hoje, que seja agora. Vem, derrama o teu Espírito. Que seja hoje, que seja agora. Vem, derrama o teu Espírito. Que seja hoje, seja agora. Vem, derrama. A terra clama. Oh, oh, oh. A terra chama. Mais uma vez. Mãos e declare: a terra clama, oh, oh, oh. A terra chama, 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 e mais uma vez queremos ver o céu. Que seja hoje, que seja agora. Vem, derrama o teu Espírito. Que seja hoje, que seja agora. Vem, derrama o teu Espírito. Que seja hoje, que seja agora. Vem, derrama o teu Espírito. Que seja hoje. Os tambores, os tambores, tambores, tambores. Vem, tchá, tchá, tchá. Que seja hoje, que seja agora. Vem, derrama o teu Espírito. Que seja hoje, que seja agora. Vem, derrama o teu Espírito. Que seja hoje, que seja agora. Vem, derrama o teu Espírito. Que seja hoje, que seja agora. Vem, derrama. Thank you.
Glória a Deus. Aleluia. Pai bendito e eterno, nós te louvamos, Senhor, por este dia tão especial. Meu Deus, nós estamos vendo a tua glória aqui neste lugar, Senhor. Nós estamos sentindo a tua presença aqui neste lugar, Pai. E agora, meu Senhor, nós te pedimos, Senhor, fala aos nossos corações. Através do teu Espírito Santo, fala aos nossos corações. Em nome de Jesus. Tome o seu assento. Eu queria fazer um pedido especial aos pais, aos jovens, os pais das crianças que estão aqui. Haverá um momento especial para tirar as fotos, mas a gente precisa agora adorar o nosso Deus. É um momento muito especial. A palavra de Deus, Salmo 23, versículo 6, diz assim: bondade e misericórdia certamente me seguirão todos os dias da minha vida. E eu viverei na casa do Senhor por longo tempo, longa data. Esta é uma palavra, é uma expressão do salmista, de entrega, é uma declaração de certeza, a convicção de que ele sabe quem é o Deus que ele serve. Por isso que no primeiro versículo do Salmo 23, ele declara: o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Além do mais, diz assim: o Senhor é o meu pastor, ele não me faltará. E nesta noite de vitória, nesta noite de celebração, nesta noite que você está aqui comemorando o segundo aniversário do culto dos atletas, é uma noite de gratidão. Você pode falar para a pessoa do seu lado aí: é uma noite de gratidão. É uma noite de gratidão. E é fato, queridos, que na noite de gratidão, nós temos o nosso presente para entregarmos ao nosso Deus. Não existe culto sem oferta. E é exatamente disso que nós estamos falando aqui agora. A necessidade de nos aproximarmos do altar do Senhor e falar: Senhor, muito obrigado. Porque infinitamente mais de tudo que pedimos ou pensamos, segundo o poder que opera em nós, é o que nós cremos que o Senhor tem feito. E o salmista, quando ele declarou: certamente a bondade e a misericórdia me seguem, é porque ele tinha convicção do Deus que ele estava servindo. E nós estamos aqui convictos do Deus que está abençoando vidas e famílias neste lugar. Nos lembramos das obras sociais que a igreja está envolvida. Igrejas no Nordeste, no Piauí. Aqui muito próximo, temos uma creche para aproximadamente 250 crianças, uma comunidade terapêutica em Taboraí, e nós temos testemunhado, a igreja tem testemunhado, que a bondade e a misericórdia do Senhor tem se manifestado neste lugar. Você crê nisso? Amém, queridos? E nós temos testemunhado nestes dias as coisas grandiosas que o Senhor tem feito. E nós queríamos, nesta noite, em especial, trazer ao altar do Senhor a nossa gratidão. Trazer ao altar do Senhor, com este sentimento no nosso coração, quando você se preparar para a sua oferta, você ter a oportunidade de declarar: certamente a bondade e a misericórdia do Senhor se manifesta na minha vida. E eu vou viver por longos dias na casa do Senhor, na presença de Deus. Quantos querem celebrar esta noite, este momento com o Senhor? Em nome de Jesus, este momento de gratidão. Em nome do Senhor. Diante de tudo que nós estamos vendo aqui, o Senhor é o nosso pastor. Ele não faltará para nós. E hoje é noite em que Deus quer te surpreender com coisas grandiosas. Você que está preparando então a sua gratidão, nós temos máquinas de débito e crédito lá no fundo, gasofilácio aqui no meio da igreja.
As contas da igreja estão aqui. E também o Pix, para aqueles que estão assistindo ao vivo pelo YouTube. Você também pode contribuir na casa do Senhor. Você também pode declarar que certamente a bondade e a misericórdia do Senhor nos seguirão por muitos e muitos dias, por longos dias e longas datas. Se você tem então esse sentimento de gratidão, se hoje é uma noite marcante para a tua vida, e eu creio que esta é uma noite marcante na história da igreja para o culto dos atletas, é uma noite muito especial. Então é noite de gratidão, é noite de alegria, é noite de trazer ao altar do Senhor a nossa oferta, a nossa gratidão. Então faça isso com singeleza no teu coração, em nome de Jesus. Aleluia. Abraçando, quem é esse que vem nos constrangendo com o olhar? Ele é tão sábio, ensina em amor, ele é tão manso, cuida dos corações. Que vem nos abraçando, quem é esse que vem nos constrangendo com o olhar? Ele é tão sábio, ensina em amor, ele é tão doce, cuida dos corações. Ele entrou. Salva de palmas ao nosso pastorzão aí, pastor do culto dos atletas.
Glória a Deus, amém, irmãos? Vamos agradecer pelas ofertas, pelos dízimos. Se você puder fechar os seus olhos, amém? Pai, muito obrigado, Jesus, por essa noite, por cada oferta, Pai, por cada dízimo depositado no teu altar, Jesus. Pai, é a fidelidade do teu povo que faz o reino avançar, Pai. É a fidelidade do teu povo que faz a gente cuidar do pobre, da viúva e do órfão, Pai. Pai, se tem alguém aqui passando algum momento difícil na sua vida financeira, abre as portas dos céus, Senhor. Pai, derrama a tua glória. Faz a nossa igreja ir mais longe, Senhor. No poder, na autoridade, na generosidade do teu povo. Nós te agradecemos, Senhor, porque eu creio que vidas vão ser tocadas aqui. Eu oro em nome de Jesus. Amém. Amém? Fica ligado que tem um vídeo aí agora, hein? Amém? Quem pode aplaudir o Senhor pela vida dos nossos atletas de Cristo? Amém? Ó, agora eu vou pedir um favor para vocês, beleza? Todo mundo quietinho agora para ouvir. Amém? Quem tiver com lugar vago do seu lado, levanta a tua mão direita assim, bem alto. Continua com a mão direita levantada, por favor, que tem gente em pé, tá bom, gente? Por favor. Mão direita levantada, quem tem lugar vago aí. Tamo junto? Beleza? Vamos lá, gente. Quem tá em pé aí, mão levantada, tem lugar vago do lado. Gente, eu queria pedir um favor pra vocês, principalmente a criançada aqui, beleza? Uma das coisas que a gente aprende com Deus é ouvir. Então, para que vocês possam crescer, vocês têm que aprender a ouvir, beleza? Então, tem uma galera aqui para compartilhar algo que Deus fez na vida deles. Eu sei que talvez você ame muito um atleta aqui. A gente trouxe 5 grandes atletas, agora o Leandro é ex, mas continua sendo um atleta de Cristo. Então, eu quero te pedir que você ouça. Eu quero pedir que você adore ao Senhor. Eu quero pedir que você abra o seu coração para aquilo que Deus quer fazer na sua vida hoje. Em nome de Jesus. Beleza? A gente vai ter uma resenha aqui.
Eu vou perguntar algumas coisas para eles e eles vão responder. Então, ó, tem que estar atento e com o ouvido aberto. Beleza, criançada? Beleza? Tamo junto? Amém? Vamos lá então, hein? Então, eu queria fazer uma pergunta. Vamos lá, galera. Vamos, ó. Shhh. Todo mundo ouvindo agora, hein? Leandro, eu queria que você falasse quem você é na essência, longe da vida pública. Boa noite a todos. Primeiro, pastor, assim, a gente vê a igreja lotada hoje, passa um filme na cabeça. Tenho certeza que passou na sua cabeça de quando começou, né, o culto dos atletas. Então, a gente vê a mão de Deus sobre essa igreja e sobre a sua vida também. Então, glória a Deus por isso. E, cara, eu hoje, assim, minha vida pública está bem devagar, né? Eu acho que eu, na essência, hoje, eu acho que eu hoje estou vivendo aquilo que realmente eu vejo que Deus sempre sonhou para a minha vida. Então, eu acho que estou cuidando dos meus filhos, eu acordo, consigo fazer meu devocional, eu cuido dos meus filhos, levo eles na escola. Então, consigo olhar para trás, ver tudo aquilo que eu passei na minha vida, Deus me preparou para esse momento hoje, que é de poder testemunhar aquilo que Ele fez para mim, agradecer a Ele por momentos difíceis que eu passei, que hoje eu consigo ver que era para Ele não deixar eu sair dos caminhos dEle. Então, eu, na essência, hoje posso falar que sou um servo de Deus e pai do Gabriel, do Gianluca, da Rafaela e esposo da Bruna. Fábio, agora eu quero te perguntar, quem que é o Fábio na essência? Boa noite, a paz do Senhor, Jesus, a todos vocês. É um prazer estar podendo estar aqui com vocês essa noite. Obrigado pelo convite. E é sempre para a honra e glória do nome do Senhor Jesus que a gente está aqui testemunhando o que Deus fez na nossa vida, né? E o Fábio, na essência, é um cara simples, que gosta bastante de ficar em casa. Mas Deus me deu esse período aqui no Rio de Janeiro, abriu essa porta aqui no Fluminense para a minha vida, para que eu pudesse ter mais tranquilidade. A minha vida em Belo Horizonte, ao longo dos anos, sempre foi muito correria, né? Muitos eventos, muitas coisas que eu tinha que fazer. E Deus me trouxe aqui com algo novo aqui no Rio de Janeiro. Então, sou um cara muito simples de ficar em casa, gosto muito de ouvir a palavra, de estar aprendendo, testemunhando quando tem a possibilidade, como hoje, receber esse convite de estar aqui, né? Falando do testemunho que Deus fez ao longo da minha carreira, ao longo da minha vida, tudo que Ele proporcionou para que eu pudesse estar aqui hoje podendo falar um pouquinho, né? Porque se a gente for falar de Deus, é cada dia, cada amanhecer, cada momento, cada sopro de vida, isso daí é indescritível, né? Então, é cada experiência nova no dia a dia. Amém. Pedrão, quem que é o Pedro na essência? Boa noite a todos. Vamos ouvir, gente. O Léo tá sendo aquele tio chato, né? Pedindo para as crianças ficarem assim. Não me odeiem, hein? Eu amo vocês. Mas brincadeiras à parte, primeiramente agradecer a Deus, né, por estar aqui, podendo testemunhar um pouco do que Deus fez na minha vida. E também dizer que muito, né, de vocês podem ter vindo aqui para ver, né, um atleta, para ver o Castan, para ver o Fábio, para ver o Pedro, o Nenê, o Gatito, mas a principal pessoa desse culto é Jesus, né? E dizer que a gente está aqui somente para, né, porque a gente se colocou à disposição para estar falando do que Deus transformou em nossa vida. E hoje é um dia especial. O Pedro, na essência, é um cara família, né, um cara brincalhão. Às vezes eu acho que eu brinco até demais, né, Nenê? Mas um cara que quer estar sempre com as pessoas que eu gosto ao meu redor, né? Tá sempre junto com a família, né? Um cara bom de coração, um cara puro. E espero poder, né, compartilhar um pouco do que Deus fez na minha vida nessa noite e que seja um culto abençoado, especial para cada um. Vamos lá, gente.
Gatito Fernandes. Boa noite. Ó, agora eu quero perguntar. Cadê a torcida do Vascão aí? E a do Fogão? Ó, ó, calma aí. Não pode vaiar o outro, beleza? O nosso time aqui é o de Cristo, hein? Calma, calma. Cadê a torcida do Fogão aí? E a do Mengão? E a do Flusão? É. Quem que é o Gatito na essência? Fala pra gente aí, Gatito, um pouco de você. Bom, boa noite a todos. É um prazer estar aqui com vocês nesses 2 anos do Culto dos Atletas. Muito obrigado pelo convite. Como falou o Fábio, o Pedro, o Castan, aqui a gente está para servir o Senhor, falar dele, não nosso nome, quem a gente é. A gente é servo de Deus, onde temos a nossa profissão, que é uma posição pública. E quem é o Gatito? O Gatito é uma pessoa muito simples. Acho que até a gente, os goleiros, nos parecemos. Eu gosto muito de ficar em casa. Quanto mais eu fico em casa, melhor. Com minha esposa, com minha filha. E o que eu mais gosto de fazer nos meus dias livres, ou de vez em quando, é sair tomar um cafezinho com a patroa. Então, essa é a minha máxima atividade diária. Gente, amém. Queria parabenizar o Gatito, a Silvia, que eles casaram semana passada, gente. Amém? Legal demais, hein? O avivamento vai começar nas famílias. Eu creio nisso. E aí, cadê o time de Jesus aqui? Yes! Nenê, quem que é o Nenê na essência? Boa noite. Obrigado. Uma honra muito grande estar aqui com vocês. Até falei com o Castanho ali, falei, nossa, tem mais gente que no culto de domingo do pastor Josué. Uma vergonha do caramba para falar, mas é muito feliz de estar aqui, poder estar, né, sendo um exemplo, acho, né, para essa molecada. Acho que isso para mim é uma coisa que não tem preço. O Nenê na essência, acho que é igual a todos vocês, todos nós somos seres humanos, pessoas que amam a Deus. Eu gosto muito do versículo, né, de Romanos 8:28, né, todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Então, se a gente amar a Deus, cara, não tem jeito, as coisas realmente conspiram, né, para que tudo aconteça. Porque se você amar a Deus, quer dizer que você é bondoso, que você tem compaixão, que você é correto, que você é puro, você tenta dar o seu melhor. Nós somos todos errantes, né, imperfeitos, mas Deus sabe o nosso coração. Então, acho que a coisa mais, a principal, assim, que eu vejo em mim é que eu tento ser igual a Jesus e ser o mais simples possível e poder ajudar e ver a alegria, o sorriso de uma criança. Para mim é uma coisa que é maravilhosa. Então, acho que esse é o Nenê. Eu gosto, sou um cara muito alegre, jovem, né? Não na idade, né, mas na cabeça. A gente brinca, né? Muito, Pedro. Vovô. O vovô garoto. Acho que é um... Caleb. Caleb, né? A mesma força entrar e a sair. Então, acho que isso que me... Acho que faz com que eu esteja ainda jogando, né? Acho que é uma coisa que eu sempre tento ser... Poxa, um ambiente, sabe? Ter um ambiente gostoso assim no dia a dia, tranquilo. Pô, gosto de jogar futebol aí também, jogar tênis, tudo coisa de esporte assim eu gosto. E é isso. Acho que um pouquinho aí de mim. Só. Tá fazendo tudo, pô. Eu surfo nada. Amém. Castan, pra você é essa. Quando você percebeu, irmão, que realmente era isso que você queria, ser um jogador de futebol, como é que foi o teu início? Cara, meu pai é um ex-jogador de futebol, né? E então, praticamente, desde que eu me lembro por gente, que eu me conheço, eu estava dentro de um campo de futebol vendo meu pai jogar futebol. E ali começou a alimentar o sonho de jogar futebol. Só que quando ele parou de jogar futebol, que ele não conseguiu jogar em grandes clubes, não conseguiu ganhar dinheiro jogando futebol,
E logo quando ele parou, a gente passou muita necessidade em casa, né? E eu lembro que daí eu falei assim, cara, preciso fazer alguma coisa. E eu jogava no time da minha cidade, não ganhava nada, e eu via a dificuldade do meu pai e da minha mãe. Aí eu lembro que eu falei pro meu pai, falei, pai, quero começar a trabalhar para poder te ajudar em casa. Aí ele falou, mas você não quer jogar futebol? Eu falei, não, mas eu preciso trabalhar. Eu tinha 16 anos na época. Aí eu lembro que ele foi procurar um emprego assim, na hora do almoço, essa conversa que eu tive com ele foi de manhã. À tarde, assim, pro início da noite, tocou o telefone, no mesmo dia. E aí era um rapaz com o nome de Zé Antônio, falando assim, cara, eu tenho um teste pro Leandro lá no Atlético Mineiro. O que você acha? No mesmo dia que eu falei, né, que ia estar destino do meu sonho. Aí peguei, fiz minhas malas, fui para BH, 700 quilômetros longe da minha cidade, e ali foi o início onde deu a toda a minha trajetória. Amém. Fábio, para você, quando que você percebeu, irmão, que realmente era isso que você queria, ser um atleta de futebol, um jogador de futebol? Como foi o início? O início, eu sempre vivenciei o futebol desde muito garoto. Meu pai, no interior do Mato Grosso, que eu sou natural do Mato Grosso, né? Eu tinha um time amador, né? E eu era o mascotinho do time, depois passei a roupeiro, a engraxar a chuteira dos caras, né? Os jogadores do time do meu pai, eu que arrumava o uniforme. E aí cresci nesse ambiente, né? Eles cuidando, né? E eu sempre jogando na escola, né? Futsal, handball. E ali comecei a me destacar, mas nunca tive um sonho de ser um jogador de futebol. Deus tinha esse propósito para a minha vida e as coisas foram acontecendo. Deus foi abrindo as portas, as pessoas me viram jogar, me fizeram convite e as coisas foram acontecendo naturalmente. Eu fui tendo as oportunidades, fui me destacando e aí eu vi que tinha condição de evoluir, né? Nessa evolução, eu me dediquei, trabalhei mais, cada vez mais para alcançar êxito, né, dentro de campo, né? E ali não entendi o cuidado de Deus com a minha vida, né? Assim, eu achava que o que estava acontecendo na minha vida era porque eu tinha qualidade, que eu era bom. Aí depois que eu conheci Jesus verdadeiramente, que eu entendi todo o propósito dele na minha vida, desde do início, me tirando lá do Mato Grosso, abrindo todas essas portas. E aí que eu fui ver a grandeza de Deus para que eu pudesse estar aqui hoje, podendo testemunhar, podendo cada vez mais exaltar o único que é merecedor, que é Jesus. Ele que faz todas as coisas na nossa vida e Ele que abriu essas portas para que eu pudesse estar aqui hoje, testemunhando tudo que Ele fez na minha carreira. E você, Pedro, quando que você percebeu que era realmente isso que você queria, irmão? Ser um jogador de futebol. Como é que foi o teu início? O meu início foi bem cedo, né? Eu tinha 4 anos de idade e eu chutava bola em casa, minha mãe já desesperada, né? Quebrando tudo em casa, quebrando estante, quebrando vidro. E meu irmão já estava na escolinha com 6 anos, né? Ele é 2 anos mais velho que eu. E de tanto insistir para ir para a escolinha, minha mãe também me levou e pediu para o treinador para me deixar treinando lá. E eu comecei ali com 4 anos de idade, né? Já corri lá para o ataque no primeiro treino. Mas, e também vejo a mão de Deus nisso tudo, né? E foi algo que foi natural, não foi uma pressão de, quero ser jogador, não. Foi fluindo naturalmente, né? Claro, correndo atrás dos meus sonhos, batalhando, né? Passando por altos e baixos, por dispensas, mas que tudo serviu como lição para amadurecer, para me fortalecer, né? E Deus estava cuidando de tudo, mesmo sem eu conhecê-lo, né? Sem eu conhecer da palavra, sem eu saber que Deus estava cuidando, Ele estava cuidando dos detalhes ali, para hoje estar também aqui testemunhando e falando um pouco do que Ele fez na minha vida. Amém. E você, Gatito, quando você percebeu que era realmente isso que você queria, ser um atleta de futebol, como é que foi teu início? Bom, eu comecei desde cedo, já venho de uma família de atleta, meu pai também foi goleiro, então desde pequeno já sabia o que queria. Acho que a partir dos 16 anos, comecei a focar mais sério no quesito de ser goleiro, porque estava numa idade adolescente, né, onde eu
queria acompanhar meus amigos de colégio, em outras coisas, onde eu não devia, e ao mesmo tempo eu tinha que dar mais foco ao meu treinamento. E eu lembro que eu tinha uma conversa com minha mãe, mulher de jogador sofre bastante, né? Eu sempre brinco que elas têm uma boa vida, né? Mas as mulheres nossas, elas sofrem bastante com nós. E a minha mãe me explicou e me mostrou quanto eu tinha que ser aplicado no meu trabalho, quanto eu tinha que me esforçar para realmente ser um jogador profissional. E eu lembro, depois dessa conversa, daí para frente, mudou meu pensamento, comecei a me focar realmente nos treinamentos, na base lá no Paraguai, no meu time. E a partir daí, dois anos depois, mais ou menos, já fui para o time principal. E depois de um ano e meio já estava jogando no profissional. Então foi muito rápido e mais ou menos foi essa a minha história, assim. Amém. Você, Nenê, como é que foi teu início? Quando é que você percebeu que você queria ser um atleta? Cara, desde que eu me entendia por gente, essa era uma, acho que é a única coisa que eu gostaria de fazer, assim. Eu gostava muito, jogava bola o dia inteiro na rua. Entrei no salão com 6 anos de idade e só pensava nisso, tipo assim, nunca pensei em fazer outra coisa a não ser jogador. Tipo assim, era uma coisa que não estava fissurado em nada, mas eu sabia que ia acontecer, né, em algum momento, assim. Claro que chegou um momento que eu precisava tomar uma decisão, que eu não tinha, foi a época que eu não era convertido ainda. E se continuasse do jeito que estava, com certeza não ia chegar no profissional, não ia, né, realizar meu sonho. E aí, a partir disso, eu tomei essa decisão e foi uma coisa incrível. Foi coisa de 2 semanas, assim, para 3 semanas. Eu estava já para ser mandado embora, né, fazia as coisas erradas e tudo. E o treinador, que era chamado de doido, né, foi ver o treino lá de manhã, numa quarta-feira. E aí, treinei pra caramba, assim, foi quando eu tinha ido depois que eu tinha ido na igreja, né? E aí eu treinei pra caramba e tal, o cara falou, vou levar esse menino pro hotel. Aí o cara, mas ele não é o titular, né, e tal. Falou, não interessa, vou levar ele. Aí acabei entrando no jogo, era contra o Madureira, era um brasileiro da Série C, era no Paulista, de Jundiaí. Na minha cidade, que eu sou de Jundiaí, né, de São Paulo. E aí acabei entrando no jogo, fiz 2 gols. Aí, melhor em campo, né, pela imprensa. O jogo seguinte, dois gols de novo, contra o Comercial de Ribeirão Preto. Eu falei, isso não pode ser uma coincidência, né? E aí que eu vi que, pô, Deus, né, me mostrando, se eu realmente, né, colocar meu coração assim, né, para Ele e tentar fazer as coisas corretamente, que Ele poderia me abençoar de uma maneira que eu jamais esperava. Tipo, eu tava já, tipo, estudava ainda e tal, começar para trabalhar. Até meu pai e minha mãe falaram, você vai ter que trabalhar, não tem ajuda em casa e tal. Juniores, na nossa época, era outra parada, né, Castan? R$300 por mês. Da sua época, não. Sou da sua época. A minha, nossa época, sim. Pera aí, pô. Pera lá. E eu ganhava R$300 nos juniores. Olha só, hoje molecada nos juniores, pô. Castan já ganhava 1.000 nessa época. E aí, poxa, foi realmente uma coisa incrível, assim. Aí, de 2 anos, já estava no Palmeiras, depois seleção, pré-olímpica, depois já fui para o Santos, depois para a Europa. E aí, então, realmente, foi assim maravilhoso. E eu falei, poxa, eu sabia que ia acontecer, mas se eu não tomasse a decisão, né, de aceitar e ver que Jesus estava cuidando e falou, pô, tem um plano para você, mas se você continuar fazendo besteira, não vai dar. Então, você tem que tomar uma atitude. Eu quero te abençoar, mas tem que tomar uma atitude. E aí, a partir dessa atitude aí, foi que eu consegui realizar meu sonho da minha família. E, realmente, foi uma coisa incrível, assim. E a partir daí, foi só... Claro que não só bênçãos, né? Mas, graças a Deus, sempre consegui crescer cada vez mais e chegar em clubes como PSG e tudo. Então, sabe? Sonhos de criança e coisas que eu nem imaginava. Então, isso aí foi... Realmente, só Deus podia fazer. Bem. Juninho, tem um vídeo do Castan aí, tu consegue colocar pra gente? Opa.
Coloca o outro aí, Juninho, ele andando. Pra gente, por favor. Bom, conta um pouco da tua história aí. Esse momento foi um momento difícil que tu pensou em desistir. Às vezes tem muita gente aqui pensando em desistir. Conta como é que você teve esse encontro com Deus novamente, depois dessa fase difícil da tua vida. É sempre difícil, né, falar disso pra mim, porque graças a Deus hoje Deus a cada dia tem me mostrado o sentido de tudo isso que ele me fez passar, sabe? Porque eu sei que foi a permissão de Deus. Mas realmente, para um rapaz, quando estava com 26 para 27 anos, ouvi dos médicos que nunca mais jogaria futebol, e vivendo o auge da minha carreira, né? Tudo aquilo que eu tinha programado para mim, jogar num time grande no Brasil, ganhar títulos, ir para a seleção brasileira, jogar num clube europeu, e aí quando você chega no auge, aí o médico fala assim, não pode mais jogar futebol. Então, para mim foi um momento muito difícil, só que se eu não tivesse passado por aquele momento, com certeza hoje eu não estaria aqui. Com certeza hoje eu não estaria com a minha esposa e com certeza hoje eu não estaria com meus filhos, porque era um momento que eu me perdi pelo caminho. Me deixei me levar por elogios, por vaidade, por amizades, por muitas coisas. E hoje eu posso agradecer por isso que eu passei, porque Deus me resgatou. Eu não sei como seria meu fim, talvez. Hoje eu poderia estar jogando lá fora ainda, poderia estar jogando futebol, poderia ter tido mais títulos, mais dinheiro, mas poderia ter perdido a minha alma. Então, hoje eu consigo ver toda vez quando eu acordo de manhã, que eu dobro meus joelhos, que eu sinto a presença de Deus, eu falo, obrigado, Deus. Então, para mim, eu não tenho palavras para agradecer a Deus por ter permitido eu passar por isso para hoje estar aqui. Fábio, em algum momento você pensou em desistir? Você lembra do que aconteceu que te fez pensar isso? Uma vez só, eu era muito jovem, estava começando ainda, né? No interior do Paraná, uma equipe que já não existe mais, foi onde eu fiz a minha base, chamada União Bandeirantes. E eu nunca tinha saído de casa, muito novo, 14 anos, e foi a única vez que eu pensei em desistir. E aí Deus usou a minha irmã, depois, com entendimento, eu pude ver esse propósito, né, de Deus falar com as pessoas e as pessoas serem boca de Deus na nossa vida, né? E a minha irmã, naquele momento, foi boca de Deus na minha vida. Ela falou, você pode desistir, mas você nunca vai poder questionar que você não teve a oportunidade. E aí, aquilo ali, na hora, eu estava com muita saudade de casa. É difícil, né? Eu era do Mato Grosso, estava no interior do Paraná. Era uma outra geração, uma outra época. Não tinha celular, não tinha a facilidade que hoje a gente tem, né, da tecnologia. Então era muito mais difícil, era orelhão para você ir embora para casa, às vezes tinha que pegar 3 ônibus, e às vezes a gente ficava 6 meses sem ir para casa, então era tudo mais difícil. Lógico que hoje tem suas dificuldades, mas hoje a gente tem mais acesso aí à comunicação com os familiares, né? Então essa foi a única vez que eu pensei em desistir. Porque depois que eu comecei a minha carreira, que eu comecei a entender, depois que eu entreguei minha vida para Jesus, eu fui vendo todo o propósito que ele teve para abrir as portas, para que eu pudesse chegar em lugares, mesmo antes de conhecê-lo, ele abriu as portas, me dando alegria, dando a oportunidade de eu poder reconhecer. E eu sempre achando que as coisas aconteciam pela força dos meus braços, porque eu tinha qualidade, porque eu era bom. E aí Deus me alcançou na dor. Aí quando ele me alcançou na dor, eu tive o entendimento, né? Vivi aquele milagre, né? Que foi um milagre de cura também, de uma lesão que eu tive no meu joelho esquerdo.
E foi um testemunho que ali começou a minha caminhada com Deus. Então, só agradecer pelo entendimento e por Deus ter usado a minha irmã naquele momento para que eu pudesse continuar com força e coragem e prosseguir e ter vivenciado essa carreira maravilhosa, uma vida abençoada que ele me deu, uma família abençoada, tanto a minha esposa, que está comigo desde os 17 anos, e os meus filhos hoje já estão trilhando outro caminho. Meu filho está morando agora nos Estados Unidos, começou a jogar e estudar lá. Então, são portas que Deus concedeu abertas para que eu pudesse vivenciar tudo isso. E foi quando eu disse não ao desistir e continuei focado aí no que eu tinha de sonho. Você, Pedrão, em algum momento você pensou em desistir? Você lembra do que aconteceu que te fez pensar isso? Sim, eu passei por um momento muito difícil, né? Quando eu tinha 14 anos, né? Eu cheguei no Flamengo com 8 anos de idade, no futsal, né? E fiz aquela transição, né? Futsal e campo, né? E aos 14 anos eu fui mandado embora do Flamengo, né? E aquele dia para mim foi um dia muito difícil para minha família, né? Lembro que eu chorei bastante junto com a minha família. E depois daquela dispensa, né? Eu procurando o clube, tudo que é clube que você possa imaginar, eu fiz teste aqui do Rio, né? Considerado pequeno, né? De pequena expressão, e nenhum me aceitava. Eu fazia teste, não passava em lugar nenhum ou não ficava. E aquele momento para mim era muito difícil, porque eu só queria, né? Me divertir, né? Poder voltar a jogar, voltar a treinar. Eu passei por um ano procurando o clube e não consegui nenhum clube para jogar. Até que Deus abriu a porta para mim no Duque Caxiense, que é um clube da terceira divisão do Carioca, né? E ali eu pude voltar a jogar, voltar a treinar. E em um campeonato Deus mudou a minha vida, que eu disputei um campeonato dos juniores, eu era mais novo, e ali eu pude ser artilheiro, pude ser campeão. E Deus enviou uma pessoa para estar olhando, né? E isso mudou a minha vida também, de me levar para fazer o teste no Fluminense. Eu passei e pude fazer a minha história ali. Mas dizer também para valorizar, né, o lugar que Deus coloca a gente, né? Talvez eu tivesse valorizado mais o Duque Caxiense do que quando eu estava no próprio Flamengo, né? E ali foi um campeonato importante. E é assim que Deus faz. Deus pode mudar, né, a vida de uma pessoa em um jogo ou em um campeonato, né? Pode colocar pessoas para estar te olhando. Por isso que a gente tem que estar sempre valorizando o lugar que a gente está, sempre dando o nosso melhor, que Deus faz a parte dele. Amém. E você, Gatito, em algum momento você pensou em desistir? Você lembra do que aconteceu que te fez pensar isso? Bom, eu pensei em desistir esse ano, de parar de jogar, porque depois da minha lesão que eu tinha no joelho, eu já não aguentava mais treinar e nem jogar. Era um sacrifício muito grande só poder treinar, só poder chegar no treino. Já era muito difícil para mim. E jogar ainda era muito mais difícil. Todo treinamento que eu conseguia participar era à base de remédios, de injeção, e do mesmo jeito também nos jogos. Então, muitas vezes eu cheguei em casa e falei para minha esposa, até o Felipe Sampaio está aqui, um dia depois do treino eu falei, cara, não aguento mais. Já perdi a alegria de treinar, já perdi a alegria de estar no dia a dia, no campo de futebol, porque, como te falei, é um sacrifício muito grande de poder estar aí. E eu nasci na igreja, né? Meus pais são evangélicos, eu nasci dentro da igreja, eu sempre participei de muitas atividades na igreja, mas todos esses anos eu não era um filho realmente de Deus. Eu utilizava Deus muitas vezes só como bombeiro. E numa célula que a gente teve antes de um jogo, um culto dos atletas que a gente também faz no clube, eu recebi a palavra de Deus de parte do nosso segurança do clube. E eu já tive muitos cultos com pastores renomados, tal,
Mas o engraçado foi que nessa célula eu recebi uma palavra que Deus falou para mim. E a partir daí eu comecei a treinar e me focar não no treino, senão tentar fazer o meu melhor diante de Deus, para Deus. E foi desse jeito que aos poucos eu fui me liberando dos anti-inflamatórios, dos remédios que eu tomava, das injeções. E a partir disso, eu, hoje em dia, estou completamente liberado da minha lesão, de tudo que me fazia sofrer realmente. Ô Juninho, tem como tu colocar a foto do gatito aí pra gente ver? Esse momento difícil que ele teve da lesão. Bora, Juninho. Quanto tempo você ficou parado, gatito? Fiquei parado um ano e meio. Meu Deus. Um ano e meio. E é uma vitória você recomeçar hoje, né? É, totalmente. Uma vitória porque foi incrível. Assim, eu quando, depois desse culto, dessa célula que a gente teve com os companheiros na concentração, eu fui no meu quarto, ajoelhei e falei para Deus, Deus, eu não sei se você quer que eu continue jogando, não sei o que você quer para mim, mas a partir de hoje eu entrego minha vida para você. Eu sou um servo seu. Não sei o que vai acontecer. Se você quer que eu pare ou que continue jogando, não sei. E a partir daí, cara, foi uma coisa tremenda que aconteceu comigo. Durante um jogo do Campeonato Brasileiro, eu senti meu joelho destravar. Senti um estalo no meu joelho. E eu fiquei assustado. Cheguei no intervalo e falei para o doutor, doutor, senti um estalo, não sei o que vai acontecer. Não sei se vou continuar ou não, me dá um remédio aí. Tomei o remédio. E continuei o jogo e no dia seguinte, pois jogo, normalmente eu não conseguia andar. Eu ficava no mínimo um dia, dois dias na fisioterapia sem treinar. Tinha vezes que eu chegava no jogo sem treinar. E no dia seguinte eu fui para o clube e eu sentia que o meu joelho estava livre, estava solto. Não sentia dor nenhuma, meu joelho não estava inchado. E foi uma coisa assim incrível e... Como eu falei, foi somente Deus. E mesmo como eu falei, eu já conhecia Deus desde pequeno, mas quanto tempo eu perdi sem estar, não estar alinhado com Ele. Perdi muito tempo. Você, Nenê, em algum momento tu pensou em desistir, irmão? Tu lembra o que te fez pensar nisso? Cara, acho que só antes, igual... O Pedro também, antes de começar, assim, né, mas eu acho que eu sempre fui muito determinado, assim, né, cara, eu acho que na dificuldade que acho que Deus me fortalecia, eu falava, né, as pessoas, pô, não, você não vai conseguir, e aí eu falava, eu vou conseguir sim, Deus vai estar comigo, Ele vai fazer o milagre, né, e sempre... Ia nessa linha, assim, é claro, tinha várias vezes que a gente, às vezes, pô, perde os jogos e ou acontece algum, né, como aconteceu, né, uma coisa ruim, rebaixamento e tal, você fica triste, fala, pô, acho que não vai dar, não sei o quê, não quero mais, mas acho que para você ser vencedor mesmo, é você continuar, né, você não desistir, tipo, não é só questão de você ganhar títulos, ganhar jogos, né, as pessoas falam, pô, como é que você chega com essa idade ainda... né, jogando e tá feliz e tá isso, é porque acho que esse é minha maior vitória, assim, de estar podendo dar esse exemplo de que se você tiver disciplina, fazer as coisas com amor e fazer, poxa, não olhar para a situação, né, mas você crê em Deus que Ele vai, claro que a gente fica triste, a gente fica chateado, mas se realmente você, né, poxa, confiar nele, né, pô, você vai poder todas as coisas, né, tipo, e o mais Ele vai fará, né? Tipo, pô. Então, acho que eu sempre fui mais ou menos nessa linha, assim. Então, desistir mesmo, assim, foi só antes de eu me tornar profissional. E depois teve aquelas dúvidas, né? Dúvidas e tudo, mas graças a Deus sempre me fortaleceu e me mostrou que, tipo, se eu continuasse, se eu não parasse, com certeza... Eu ia vencer, eu ia continuar, e Deus ia mudar a situação, mudar a história. E acho que é o que eu levo para mim até hoje. Isso daí. Bem. Yes.
Leandro, há quanto tempo você acha que você se tornou um verdadeiro cristão? Tu pode falar um pouco o que te levou a esse compromisso mais sério com Deus? Pô, essa pergunta aí é muito boa. Porque eu me batizei em 1998, quando eu tinha 12 anos. Mas eu falo que eu conheci Jesus sentado aqui atrás, ano passado. Foi a primeira vez que eu tive um encontro com Jesus de verdade. Eu achava que eu conhecia Deus. Eu tive que tirar um tumor do cérebro, tiveram que serrar meu crânio, teve que passar por várias situações para eu estar sentado ali, ano passado, e eu ouvi uma pregação do Abe Huber, do pastor, e ele falou sobre o Espírito Santo, e eu, a vida inteira na igreja, eu falei, mas o que é esse negócio com o Espírito Santo, esse relacionamento? Eu nunca tive esse relacionamento com o Espírito Santo. Então, esse dia, para mim, marcou, mudou a minha vida. Eu lembro até, tem uma história, porque eu, desde 2018, no Vasco, eu nunca tinha me posicionado como cristão. As pessoas chegavam para mim e falavam assim, mas você é cristão? Isso aí me envergonhava, sabe? Falava assim, caramba, acho que eu tô parecendo o pessoal do mundo, né? Então, isso, eu lembro quando o pastor começou a fazer o devocional comigo, a primeira coisa que eu falei para você foi, eu quero que as pessoas vejam Deus na minha vida. E aí, você falou para mim, então, você tem que buscar Deus, você tem que ler a Bíblia. Aí eu falei, ah, mas eu não gosto de ler. Aí, você foi a primeira pessoa que foi sincero comigo. Você falou assim, se você não ler a Bíblia, você não vai conhecer Deus. A partir daquele momento, eu busquei, comecei a ler a Bíblia. E aí, quando eu vim na pregação do Abe Huber, que ele falou sobre o Espírito Santo, eu lembro que daí cheguei no Vasco, falei, me queimando o coração, que eu tinha que me posicionar como cristão no clube, de fazer uma célula dentro do clube. Eu, desde 2018, nunca teve uma célula dentro do Vasco. E aquilo me incomodava, sabe? E aí eu lembro, eu falei, se existe mesmo Espírito Santo, me mostra então que eu tenho que fazer uma célula dentro do clube. Se existe mesmo, se tem mesmo isso aí, porque eu vejo as pessoas... falando de Espírito Santo, eu a vida inteira dentro da igreja e nunca ouvia o Espírito Santo falar comigo. Aí eu lembro quando eu chego com o carro, eu paro o carro no estacionamento, do lado para o treinador, aí o treinador fala assim, ô Castan, se troca e vai na minha sala. Aí eu falei, caramba, o que eu fiz, né? Aí me troquei, quando eu entro na sala dele, ele nem deixou eu sentar, ele só falou assim, quando é que vai ter oração nesse clube? Yes. Aí eu peguei para ele e falei assim, professor, hoje à noite na concentração a gente vai começar uma célula aqui, e eu sei que até hoje tem célula dentro do clube, então assim, eu fico muito feliz, porque às vezes quando a gente se posiciona, quando a gente fala que a gente é cristão, a gente acha que as coisas vão dar tudo certo, ou a gente vai ser campeão, mas não, comigo foi o contrário, saí pelas portas do fundo do clube, mas hoje eu vejo que Deus está fazendo um trabalho muito grande naquele clube. Ele usou a minha vida, então dou glória a Deus por isso. Aleluia. Você, Fábio, há quanto tempo você acha que se tornou um verdadeiro cristão? Pode falar um pouco o que te levou a esse compromisso mais sério com Deus? Isso que é a grandeza de Deus e da forma tão... amorosa que ele trata individualmente cada um, né? Cada um teve uma forma de conhecer a Deus. Castan acabou de testemunhar. E o nosso Deus é assim, trabalha cada vez mais no profundo individual de cada um, sabendo quais são as necessidades, né? E comigo foi da mesma forma. Eu tinha um temor já a Deus, mas eu só conheci o Deus de, se Deus quiser, mas tudo achando que seria resolvido pela minha vontade, pela minha força, pela força dos meus braços, né? E todas as coisas maravilhosas que Deus fez na minha vida, dentro do futebol, desde muito novo, né? Começando uma equipe do interior do Paraná, já com 16 anos eu fui convocado para as seleções de base, passei em todas as seleções, fui campeão mundial com 17 anos, sul-americano, passei na sub-20, disputei todos os mundiais jogando para essa equipe do interior do Paraná. E no fundo, os méritos no meu coração era só meu, né? Era minha dedicação, era meu empenho. Deus abriu porta, comecei a jogar com 19 anos no profissional, fui campeão brasileiro com 20, campeão da Copa do Brasil com 20, sendo sempre feliz dentro do futebol, mas achando que tudo isso era
mérito somente do meu trabalho, da minha dedicação, da minha qualidade. E até aqui, com 26 anos, Deus me deu um ultimato, né? Deus sempre me incomodava muito, mas quando o treinador te chamou, né, a gente logo pensa nas coisas erradas, né? E eu tinha esse temor, mas quando eu bebi, assim, aí eu perdia totalmente o temor a Deus. Aí eu virava outra pessoa, né? E Deus me deu o ultimato com 26 anos. Foi onde eu me converti. Já vão fazer 15 anos que eu me converti. Me converti numa lesão, na dor. E é onde eu tive um testemunho, né? Que Deus usou a vida do pastor diante da TV para que eu pudesse receber o meu milagre e entender todo o propósito que Deus tinha, né? Aí eu fiz uma oração. Eu chegava em casa lesionado, né? Os médicos me deram um prazo de 6 meses para retornar. Eu choquei com a trave. E os médicos falaram que eu ia retornar em 6 meses, né? E eu sempre chegava em casa muito cedo, na frente da TV. Ficava zapeando ali todos os canais, né? Não parava em nenhum. Aí, na hora que parava algum programa de igreja, né? Algum pastor falando, eu tirava logo. Falei, não quero saber de pastor, não. Aí, um dia, né, voltando desse tratamento, eu parei diante da TV. Na hora que eu troquei, o pastor falou assim, eu quero fazer uma oração para você. Aí eu falei, é para você mesmo que está lesionado do joelho. Aí eu olhei para... Ah, esse cara falou comigo, velho. E eu estava usando uma proteção, não podia dobrar o joelho, né? E eu falei, caraca, sozinho, diante da TV, desacreditado, não só pela lesão, mas por outras coisas que tinham acontecido. E Deus preparou aquele momento tão individual para a minha vida. Aí eu falei, cara, vou orar com esse cara. E aí ele começou a orar. Aí o Espírito Santo, naquele momento, eu tive um encontro com ele. E meu joelho começou a pegar fogo como se fosse brasa viva. E naquele momento foi meu encontro com Deus, totalmente da forma que Deus preparou, no momento que Ele determinou. E no momento que eu tinha uma fé do tamanho de um grão de mostarda, mas que era suficiente para Deus agir na minha vida e transformar a minha lesão em um testemunho, onde eu pude contar para todos. E hoje estou tendo a oportunidade de estar aqui novamente, testemunhando. E naquele momento eu senti que Deus tinha me curado. E aí, para os leigos, né, as pessoas que acreditam somente nas coisas que querem acreditar, todo mundo desacreditou, né? E aí eu comecei a buscar a Deus, comecei a frequentar as igrejas, Deus trabalhando individualmente, nos cultos, falando comigo, eu sentindo a presença de Deus, e Deus me falou que eu ia voltar em 2 meses e meio. Rapaz, quando eu falei para os médicos que eu ia voltar em 2 meses e meio, aí os médicos falaram, não, é impossível. Só que eu descansei em Deus, que é o único que pode carregar o nosso fardo, que pode tornar as dificuldades que a gente tem na nossa vida mais leve. E continuei trabalhando, continuei buscando a Deus, tentando conhecer mais do Deus que verdadeiramente eu vivo Ele no dia a dia, independente das adversidades, independente das dificuldades, das falhas, né? A gente tenta sempre melhorar dia a dia. E passou 2 meses e meio, para a glória de Deus, eu voltei a jogar com 2 meses e meio. Eu fui curado em 2 meses e meio, o ponto exato que Deus glória já tinha Deus determinado. E aleluia. Aí começou o meu testemunho, que além de estar lesionado, voltado nesse prazo que Deus já tinha determinado, e aí Deus me colocou novamente jogando, onde eu estava desacreditado, que ninguém achava que eu ia me tornar um goleiro de renome, de ter a oportunidade de jogar em grandes equipes. E Deus fez toda essa obra através dessa simples oração que eu fiz diante da TV, diante do pastor. É isso. Fábio, rapidinho. Eu consegui pegar uma foto de cada um, um vídeo. Pedro vai ser surpresa. Mas tu consegue falar um pouco de uma história do Milan? Tem uma história do Milan, não tem? Que é do testemunho? Tu consegue falar para a galera aí que não conhece? Eu tive várias experiências, várias oportunidades assim de sair para a Europa, né? Desde muito novo, com 26 anos. Depois que eu me converti, Deus já abriu a porta já em 6 meses.
foi a primeira oportunidade que eu tive de ir para a Europa, para a Espanha, né, fazer uma ponte, né, numa equipe da Espanha, mas já com um contrato com uma equipe da Inglaterra. Eu tive proposta da Itália, Rússia, Portugal, mas sempre direcionado pela vontade de Deus. Sempre entreguei e Deus sempre me direcionando a permanecer no Cruzeiro, né? Por isso fiquei 18 anos lá, mas tudo direção de Deus, porque Deus tinha que cumprir o propósito na minha vida. Era um sonho que eu tinha no começo de ir para a Europa, mas chegando na Europa para assinar um contrato nessa primeira equipe que eu fui, na Espanha, Deus fez novamente eu confiar nele, né? Cheguei lá achando que estava tudo certo entre o meu empresário e o time espanhol. Ia chegar lá somente para assinar o contrato. Aí, chegando lá, fiz a primeira oração com a minha esposa. Isso aí é importante também, que era recém-convertido. E foi onde a minha esposa foi usada ali por Deus para fazer aquela oração, né? Subi no hotel com meu filho. O Pablo hoje tem 17 anos, ele ia completar 2 anos. E ela falou, a hora que eu deixei ele no quarto, eu estava saindo para ir para o estádio para assinar o contrato. Aí minha esposa me chamou para orar, né? Eu estranhei, né? Falei, nunca tinha... Vamos orar? Falei, ah, vamos, hein? Nunca tinha orado junto com a minha esposa. Aí peguei na mão dela, estou orando aqui, né? Tava tudo certo, era só chegar e assinar, né? Você não precisava nem assinar, só colocar o dedo lá já estava bom. Eu só tinha ido lá para a Espanha para fazer isso. Aí minha esposa começou a orar e ali eu vi o cuidado de Deus. A minha esposa falou assim, eu com o olho fechado, ela falou, Deus, está tudo certo, mas mesmo estando aqui nessa cidade, na Espanha, aqui nesse país, se não for da tua vontade, eu fui abrindo o olho assim, falei, não, é vontade de Deus sim, é meu sonho, que o Senhor nos leve embora. Ela falou, ó, se não for bênção para as nossas vidas, o que ela está falando por dentro assim? Aí concordei, amém, em nome de Jesus, e fui para a reunião. Rapaz, cheguei lá, estava tudo errado o contrato, não tinha nada do que tinha acertado. Mas o diretor estava tão apaixonado com o meu futebol e queria que eu ficasse. Ele falou, não está certo? Então vamos acertar agora. Aí eu falei, então vamos, né? Aí eu fui o Fábio antigo, que confiava só na força dos meus braços. Esqueci da oração. E acertei tudo com o dirigente e eu tinha que pegar o voo no mesmo dia para o Brasil, que era dia 23 de dezembro. Porque senão eu não ia conseguir mais voo para o Brasil, eu ia ter que passar o ano novo lá, até o ano novo para ter passagem. Aí eu lembrei da minha esposa, falei, nossa, Sandra deve estar preocupada, né? Porque a gente tem que pegar o voo e enrolou aqui. Aí eu liguei para ela, né? Liguei no hotel, ela falou, nossa, onde você está? Nós vamos perder o voo. Eu falei, ah, eu não acredito, cheguei aqui e não tinha nada certo, mas já resolvi tudo. Aí na mesma hora ela falou assim, mas você esqueceu da nossa oração? Eu falei, cara. Aí eu falei, beleza então, tchau. Eu não falei nada com ela. Aí cheguei na frente do dirigente, aí eu falei, ó, esquece que eu não vou ficar. Aí o cara não entendeu nada, falei, não, a gente acertou tudo, tem alguma coisa que não está te agradando? Eu falei, não é com você não, é quando Deus manda, você obedece. E era o sonho da minha vida, era o sonho de eu jogar na Europa. Era o sonho de eu jogar na Europa. Era somente eu assinar o contrato. E ali que Deus me mostrou assim, confiar em Deus quando você está lesionado, quando você está lá embaixo, onde que a gente usa ele de muleta, né? Muitas vezes, igual o Gatito acabou de falar aqui, é o normal do ser humano. Mas você confiar em Deus no melhor, você abrir mão daquilo ali que é um sonho da sua vida, porque Deus te direcionou. Essa é a diferença de entregar a vida a Deus verdadeiramente. E a gente está falando aqui de futebol, mas com certeza vai de encontro para qualquer profissão. Hoje vocês estão vendo a gente testemunhar aqui, mas é igual na vida de cada um, na profissão de cada um, todas as dificuldades que a gente tem com o trabalho, com a família, com os filhos, com os momentos que a gente acha que não vai conseguir. Então, Deus me mostrou que confiar em Deus é nos momentos felizes, não nos momentos que a gente está em luta, porque é muito fácil você procurar Deus. E como Ele é tão amoroso, Ele sempre nos dá a oportunidade de algo novo e nos tira daquele momento difícil, né? Mas para que a gente possa estar aqui glorificando, sendo testemunho vivo do que Deus faz na nossa vida, né? Então,
Esse foi um dos testemunhos. E o outro foi que eu estava na igreja, assim como vocês, assim, e eu tinha recebido uma proposta para ir para a Itália jogar no Milan, né? Mas ninguém sabia, só minha esposa e eu. Cheguei na igreja, um cara sentou do meu lado assim e falou assim: nunca vi o cara na minha vida. Cheguei, tô orando assim, o cara me cutucou. Aí ele falou assim: ó, Deus manda te dizer, não é para você ir pro time da Itália de preto e vermelho. Eu falei: aí eu falei: ai, Deus, o senhor mandou, eu obedeço. E eu fiquei 18 anos assim. E Deus me surpreendeu de todas as formas, dentro de campo, fora de campo, financeiramente. Deus nunca vai ficar devendo nada. Deus sempre vai surpreender. Ora, Jesus. E tu, Pedrão, há quanto tempo você acha que se tornou um verdadeiro cristão, filho de Deus? Tu pode falar um pouco o que te levou a esse compromisso mais sério com Deus, irmão? Sim, então, eu tive vários momentos, né, na minha caminhada cristã. Vamos ouvir, gente. Né, em 2016 eu comecei a vir aos cultos, né, me apresentaram, né, à igreja. Minha família não é cristã, né, eu cresci sem saber da base bíblica. E comecei a vir na igreja, comecei a vir aos cultos, mas continuando vivendo no mundo, continuando fazendo as coisas erradas, né? Até que em 2018 eu comecei a jogar no Fluminense, né? Começar a minha carreira realmente como profissional, né? Peguei a 9 do Fluminense, fui titular, né? Fazendo gol, sendo artilheiro do Brasileirão. E tudo aquilo ali eu achava que era com a força do meu braço, né? E até que Deus abriu a porta na seleção brasileira. E aí eu falei: pô, tô no caminho certo, vou continuar, né? Indo no culto, mas fazendo as coisas erradas. Indo no culto, fazendo coisa errada. Né? Para mim, aquilo ali já bastava. Né? E hoje eu percebo que não. Hoje eu percebo que o que basta é buscar cada vez mais a Deus, buscar mais intimidade e viver nos caminhos, nos propósitos do Senhor. E aí abriu a porta da seleção. Aí, uma semana antes de ir para a seleção me apresentar, né, eu tive uma... Né, e no meio desse processo chegou uma proposta também do Real Madrid para mim. Né, o papel estava lá em casa, junto com a minha família, era só assinar. E aí, uma semana antes de ir para a seleção, eu lembro que eu me lesionei. E foi a pior, né, pior lesão que eu tive na minha carreira, no joelho. Né, tive que fazer cirurgia. E ali eu comecei a buscar a Deus, né, ter mais intimidade, e me batizei naquele ano. E mesmo assim eu não aprendi com aquela dor. Né, eu continuei voltando a fazer as velhas coisas do passado. Né, até que no ano passado, em 2021, no início do ano, eu tive um jogo contra o Botafogo, né, fazendo só as coisas erradas, vivendo no mundo. Deus tinha me abençoado muito em 2020, sendo campeão brasileiro pelo Flamengo, ganhando vários títulos com um time que eu sempre sonhei em jogar de criança. E eu esqueci que foi Deus quem me colocou ali, né, para me exaltar, para me levantar. Mas, né, com a empolgação, né, com a amizade, né, que levava para fazer as coisas erradas, né, e acabei me empolgando com os elogios também, esquecendo que era Deus quem estava cuidando daquilo. E ano passado eu tive uma lesão no jogo contra o Botafogo, bem no início do jogo, né, onde eu nem tinha tocado na bola. Aí eu me lesionei. Eu lembro que naquele mesmo momento que eu me lesionei, eu já me repreendi na hora. Eu já pensei: pô, olha o que tu está fazendo também, né? Olha a vida que tu está levando. Deus está te honrando, te levantando, e você não retribuindo essa honra para Ele. Né? E a partir daquele momento, Deus tocou muito no meu coração, o Espírito Santo me incomodou bastante. Né? E no mesmo dia, hoje, né? E naquele mesmo dia, eu agradeci a Deus por aquela lesão. Né? Eu nunca tinha acontecido isso na minha vida, de agradecer por uma lesão, mas porque eu vi a mão de Deus querendo me transformar naquele dia. Eu cheguei em casa e me ajoelhei, já comecei um jejum de 7 dias, né? Pelo perdão de Deus, pedindo, né? Me arrependendo de todo o coração. E Jesus, com a sua graça, com a sua bondade e misericórdia, me aceitou novamente. E a partir daquele momento eu falei: Deus, tudo que eu fizer vai ser para glorificar o teu nome, né? E tudo que eu fizer vai ser o Senhor como prioridade na minha vida. E a partir daquele momento eu conheci a Deus de verdade, porque eu me entreguei verdadeiramente a Ele. E
E é incrível, né, como Deus muda realmente, né? E Deus mudou o meu relacionamento em casa, meu relacionamento com a minha namorada, né? Deus me transformou em tudo, em todas as áreas, porque eu dei um passo de fé, né? E hoje eu aprendo que o evangelho é renúncia, né? É, ele nos transforma, né? Se eu me declaro cristão e olho para trás e vejo eu fazendo as mesma coisa que eu fazia no passado, eu continuo fazendo, eu estou vivendo um evangelho errado, né? Porque Deus, ele nos transforma, ele nos muda, e a gente muda o nosso comportamento, muda a nossa forma de pensar, de agir. E hoje eu vejo que realmente eu estou vivendo o verdadeiro evangelho. Yes! Você, Gatito, há quanto tempo você acha que se tornou um verdadeiro cristão? Pode falar um pouco que te levou a esse compromisso mais sério com Deus? Bom, como eu falei anteriormente, foi nesse ano, eu, como eu tinha comentado com vocês, já nasci praticamente dentro de uma igreja, mas eu não levava uma vida realmente de um filho de Deus. Sim, dentro da igreja, mas não fora dela. E a partir desse ano, minha vida mudou completamente. Cada dia mais eu busco a presença de Deus, ter mais intimidade com Ele. Meu relacionamento com minha esposa também, cada dia é melhor. A minha casa reina uma paz muito grande, que antes não tinha. E hoje em dia, realmente sou muito feliz pelo passo que eu dei na minha vida, pelo que Deus está fazendo na minha vida. E agora é só agradecer, eu, antes reclamar também muito por situações que eu passava. Hoje em dia fico só agradecendo a Deus por essas batalhas que muitas vezes acontecem, que aparecem na minha vida. E dou graças a Deus em todo momento. Isso é uma coisa que também mudou na minha vida. Você, Nenê, há quanto tempo tu acha que você se tornou um verdadeiro cristão? Pode falar um pouco que te levou a esse compromisso mais sério com Deus? Cara, acho que a gente tem que, a cada dia, né, saber que a gente tem que estar tentando melhorar. E dessa primeira vez foi quando eu estava lá no profissional do Paulista, assim, o pastor acabou falando comigo e falou algumas coisas que só eu sabia, né? Só eu e Deus sabia, assim, comecei a ficar muito emocionado e chorei muito, né? Porque era uma coisa que tocava a mim, a minha família. Minha família era muito humilde e eu tinha grandes sonhos, assim, para a minha vida, para a vida da minha família, da minha mãe, do meu pai, das minhas irmãs. E foi um momento muito marcante para mim e eu fiquei, a partir disso, realmente tentei dar o meu melhor para Deus, né? E fazer o máximo possível para devolver as bênçãos que Ele estava me dando, me honrando, né? Honrar Ele com certeza da maneira que Ele merece. Que mesmo assim, por tanto que a gente faz, acho que às vezes a gente, né, não honra a Deus o tanto que Ele merece, por tudo que Ele faz nas nossas vidas. Outra época que deu uma, não digo balançada, né? Mas eu estava depois do Paris Saint-Germain, me achava o cara e tal, né? E tipo, tinha algumas atitudes que não me convinha, assim, fora de campo, né? Com a minha esposa e tal. E eu, né, isso era lá no Catar, tava no Catar já, e a gente tava com alguns problemas. E eu falei, poxa, eu preciso tentar melhorar como homem, como servo, porque senão dessa maneira realmente não vai dar. E aí eu lembro que eu fui num deserto lá no Catar, dirigi não sei quanto tempo, assim, quantos quilômetros, aí sozinho lá no monte, lá, no, lá em Doha, no Catar, no deserto. E aí, pô, orei, subi um pouco assim, né? Peguei um que não era muito alto, né? Se dando, pô, na areia lá no deserto era fogo, hein? Aí, poxa, comecei a orar assim de joelhos, orei, pô, Deus começou a tocar no meu coração e falar, pô, se você precisa melhorar nisso. E assim, fiquei, pô, chorei a noite toda e disse, poxa, realmente foi uma coisa muito marcante. E a partir disso, teve o retorno para o Brasil,
que meus filhos, né, do primeiro casamento moravam aqui no Brasil, estava com muita saudade, poxa, precisava de uma direção de Deus. E aí tinha, como aconteceu com o Fábio, né? Tinha alguns clubes que a gente já tinha alguma preferência, ou conhecia, eu já tinha jogado, você era... E aí Deus mandou, eu tinha duas propostas, e Deus mandou vir para o Vasco em 2015. Eu falava... Eu tinha um outro time que também estava bem, tinha ganho os títulos e tudo, não vou nem falar o nome. Mas aí Deus me deu direção para ir para o Vasco, falei, amém. Muitos diziam que eu estava meio doido, porque o Vasco estava mal aquele ano e tal, e já disseram que já tinha rebaixado. Mas, cara, foi uma coisa tão maravilhosa. Tudo que aconteceu, mesmo que a gente, pô, chegamos vivo, né, no último jogo e tudo, né, não conseguimos manter. Mas, assim, o tanto de gratidão, de reconhecimento do meu trabalho, que aqui no Brasil já não tinha muita coisa, eu tinha saído do Brasil muito novo, muita gente já nem me conhecia, era uma outra geração, né? E aí Deus... Pô, eu acabei recebendo, né, o prêmio craque da galera, que é o melhor do Campeonato Brasileiro, o time sendo rebaixado, né? E eu acabei, né, pela torcida sendo... E aí, cara, com tanto... Várias propostas, inclusive do nosso rival, tudo, Palmeiras e tudo. E Deus falou, não, você vai ficar no Vasco. E aí a gente acabou, né, voltando para a Série A, fomos campeão carioca invicto. Depois, no ano seguinte, conseguimos classificar para Libertadores. E aí eu vi o reconhecimento, assim, né, e o amor de Deus, né, pelo reconhecimento que eu tive dos torcedores vascaínos, né, do amor que eles têm por esse clube, né, e o carinho que eles, né, tiveram comigo. Eu vi que Deus estava realmente trabalhando, me abençoando de uma maneira incrível, e realmente foi, acho que foi a minha melhor decisão. Acho que é isso, um pouquinho. Ô Leandro, eu lembro uma célula que a gente estava na tua casa. Calma, gente, vamos lá, vamos ouvir. Eu lembro uma célula que a gente fez na tua casa. Deixa eu só... Claro. Confirmar aí que realmente está continuando a célula por causa do Castanho. Ele que começou essa célula lá no Vasco. Glória, e a gente faz toda semana. E o Léo vai lá. Isso é fruto dele. Glória a Deus pela vida dele. E agradecer o Nenê que manteve as portas abertas. Conceição lá, capitão, a galera lá. Pô. Obrigado, valeu, Nenê. Aí, ó. Olha lá. Eu e o Chores, cadê o Braz? Olha, sem vaiar, gente. Jesus, hein? Amém? Olha. Presta atenção aqui, ó. Pra vocês aprenderem, ó. Eu lembro uma célula na tua casa, Leandro, que tu sempre pagava Uber pros moleques da base que não tem condição. Lá de São Januário, vinha. E eu lembro um garoto que ele tinha um apelido de pastor na base. E ele sempre se guardou, ele era virgem, né? E ele testemunhou naquele dia que ele estava pensando em realmente fazer uma besteira, porque no clube era muita zoação em cima dele. O pessoal sempre falava, pô, tu não pega ninguém, pô, tu é jogador. E o moleque era o pastorzinho. E naquele dia ele chegou na cela... O Leandro testemunhou que a única mulher que ele teve na vida dele foi a esposa dele. Glória a Deus! E o Michael já pregou aqui no culto. Ele falou assim, Castan, eu pedi uma resposta de Deus hoje à noite, cara. E eu ia fazer uma besteira amanhã. Mas, cara, Deus usou a tua vida para trazer algo sobre mim, para eu continuar, porque... Quando a gente entende que nós estamos em Cristo, nós somos jovens, Deus, ele requer compromisso, e sempre todo compromisso requer uma renúncia. E a gente está falando com muitos atletas, que muitos aqui sonham, muita coisa tenta tirar a tua distrair, te roubar o teu coração, é fama, é dinheiro, é mulherada. Eu lembro lá no... Nenê sabe disso, estava na reunião, os moleques pegaram aqui, Léo, como é que é meu Instagram? As mulheres já mandam vídeo pelada para eles. Você tem noção como é que é? Eu sei que tem criança aqui, mas vocês um dia vão crescer e vão entender sobre isso. E naquele dia, o Leandro foi usado por Deus.
E o Michael falou assim: pô, Castan, hoje você foi a resposta de Deus na minha vida. E eu vou continuar firme no meu propósito. Eu queria que você falasse um pouco, irmão, sobre o que é ter uma família abençoada. Do que é realmente ter uma esposa. Você se guardou. Você teve a oportunidade de fazer muita besteira. Lá no Atlético Mineiro tem aquela lá que tu deu um socão na menina. Queria roubar a tua santidade. Mas a tua esposa, isso aqui a Loiane falou pra mim. Falou: Léo, eu perturbava a Bruna pra ir na célula. E o Castan sempre dando migué. Tu já falou sobre isso. Eu queria que você falasse qual a importância, irmão, de um atleta, ele se guardar, ele focar na família, ele ser mulher de um homem só, ele ser homem de uma mulher só. Eu queria que você falasse sobre isso, meu amigo. Homem de uma mulher só, amém? Cara, assim, glória a Deus por tudo, sabe? Quando a gente entrega a nossa vida na mão de Deus, Deus usa a gente de modo que a gente nem imagina, né? E realmente foi isso. Eu sei que minha vida toda, né? Deus sempre cuidou da minha vida, na minha área sexual, sabe? Porque sempre quando tinha alguma coisa para fazer besteira, Deus mandava alguém para impedir, acontecia alguma coisa. E para poder hoje estar aqui testemunhando isso, que é possível, sabe? Você que é jovem, a gente vive num mundo hoje que tudo é normal, né? Tudo pode tudo fazer, né? Então, eu sou aqui testemunha também, sei que tem muitos outros também, que é possível você se guardar para sua esposa, para você orar a Deus, porque no momento que eu fiquei doente, né, quando eu fiquei sabendo que tinha um tumor no meu cérebro, era um momento que eu queria me separar da minha esposa. E eu lembro que quando eu fiquei doente, eu vomitava muito, sabe? Eu perdi 15 quilos em uma semana, mais ou menos. E eu lembro quando eu olhei para o chão deitado na cama, que eu não conseguia me levantar, estava muito fraco. E eu lembro que quem limpava meu vômito era minha esposa, sabe? E naquele momento ali Deus falou muito comigo e eu entendi porque Ele tinha me guardado a minha vida inteira para ela. Então eu estou aqui hoje como testemunha, não é porque o Leandro é melhor, não, todos nós somos carne, a gente tem que buscar a Deus todo dia, porque senão a gente cai. Mas é para falar para vocês que é possível. Todo dia que você se levantar, dobra seu joelho, porque o Espírito Santo é real, Jesus vive e Ele está disponível para todo mundo. Yes. Fábio, teve uma pessoa que mandou uma pergunta, a gente abriu perguntas no Instagram, e essa pessoa falou assim: você consegue enxergar o cuidado de Deus no seu recomeço pelo Fluminense? Você teve uma situação difícil lá no Cruzeiro, se quiser falar um pouco também sobre isso. Mas você vê Deus te guiando? Totalmente. A minha vinda para o Fluminense foi debaixo de direção de Deus. Deus permite que aconteçam coisas para que você possa cada vez mais firmar na rocha, que é a presença de Jesus nas nossas vidas, né? O alicerce que você fez tem que ser na rocha inabalável. E foi permissão dele tudo que aconteceu no Cruzeiro. E essa possibilidade de eu estar no Fluminense também foi uma porta aberta de Deus. Uma mulher de oração lá do Mato Grosso, eu não conheço ela pessoalmente. Ela é amiga da minha irmã e teve um sonho comigo, né? Uma visão. E as filhas dela são alunas da minha irmã. E ela contou, né, para minha irmã, e a minha irmã me mandou uma mensagem falando dessa visão que ela teve em sonho. Eu estava num momento de total confiança em Deus, como sempre tive. Sabia que a minha carreira não ia terminar dessa forma, entendeu? Só estava esperando a direção correta que Deus queria para a minha vida. Se era continuar jogando aqui no Brasil ou ter uma possibilidade de ir para os Estados Unidos, que eu já estou tirando o green card, mas sempre debaixo da direção de Deus, no tempo que Deus determinava. E aí, ouvindo essa mensagem da minha irmã, nessa visão que a mulher teve em sonho, né, ela teve a visão de dois pães, e depois ela deu como os dois pães, duas propostas. Eu não tinha nada aqui no Brasil, assim. Tinha várias equipes querendo, mas, assim, com medo de eu ir para essas equipes e pressionar os goleiros que estavam, né? Foi tudo muito
em cima, né? Eu tinha contrato com o Cruzeiro até final desse ano, só não tinha assinado pela confiança que eu sempre tive nos dirigentes, né? E da forma que eu sempre trabalhei no Cruzeiro, dessa forma, né? Confiança, né? Por isso fiquei 18 anos lá. E mudou tudo, né? Com a SAF. E então foi muito repetindo. Então é um período onde as janelas estão geralmente fechadas, né? Então eu estava pensando em antecipar essa minha possibilidade de ir para os Estados Unidos. E aí, quando eu recebi as duas propostas no mesmo dia, recebi uma do América, onde o goleiro teve que fazer uma cirurgia do coração. E aí o América já me ligou, eu tinha até receio, né, de eu não querer conversar. E no mesmo dia recebi a do Fluminense. Na minha visão de ser humano, o mais fácil para mim era permanecer em Belo Horizonte. Eu já tinha uma logística, meu filho jogava no Cruzeiro, né, no Sub-17, escola não precisava, tinha acabado de mudar para uma casa nova, né, que eu tinha construído da forma que eu queria, então era muito mais prático, muito mais cômodo. Né? Mas Deus vem daquele jeito, né? E Deus me direcionou que tinha que ser o Fluminense. Eu falei, mas Deus, como que eu vou para o Fluminense? Já tem dois goleiros lá, os caras são bons, os caras têm contrato até final do ano, outro. O que eu vou fazer no Fluminense? Pega suas coisas e vaza, meu irmão. É Fluminense, é Fluminense, é Fluminense. E eu vim assim pela fé, porque Deus tinha algo aqui no Fluminense, como sempre teve na minha vida, desde o princípio, antes mesmo de eu conhecê-lo, e depois que eu conheci verdadeiramente, onde eu confiei a minha vida e a minha carreira e a minha família nas mãos de Deus. E quando Deus manda, você obedece, né? Então eu vim pela fé, pela direção de Deus, ciente que Deus tem algo grandioso na minha vida, na minha carreira, no Fluminense. E pela fé a gente tem que andar, pela fé em Cristo. E aí é descansar e continuar trabalhando. Então tenho certeza que Deus agiu para que eu pudesse estar aqui hoje. Amém. Eu tô fazendo a última pergunta, tá bom, galera? Depois eles vão deixar uma mensagem de um minuto. Mas, Juninho, queria que tu passasse um vídeo aí, o Pedro ver. Cadê o Davi? Cadê o Davi? Davi, cadê o Davi? Chega aí, Davi. Traz ele aí, Luiz Felipe, rapidinho. Cadê? Vem cá, Davi, rapidinho. Vem cá, vem cá. O Davi do vídeo. Não, não, calma. Sobe ele aqui em cima mesmo, Luiz. Esse cara é ligeiro, vem cá.
Sobe ele aqui em cima, pode subir ele aqui em cima, pode subir. Sobe ele aí, Luiz. Só o Davi, hein, gente. Sobe aí, Davi. Dá um abraço do cara aí. Aí, senta aí, senta aqui, Davi. Esse lugar é pra você, mano. Amém? Tá feliz, mano? Ô, Pedro, fala pra essa garotada que tá começando. Como conciliar o esporte, carreira e a vida com Cristo? É, primeiramente, né, passa um filme na cabeça, né? Vendo, né, essa criança, né, querendo um carinho, querendo, né, de um ídolo, né? Eu passei por isso, eu sempre ia na Gávea tirar foto com os jogadores e qualquer olhada de um jogador, qualquer aperto de mão já valia muito para mim naquela época, né, quando eu era criança. E hoje eu tento retribuir o máximo disso, né? Porque eu sei o quão importante é, o quão essa pessoa vai levar pro resto da vida, né? Para mim pode ser, né, a milésima vez que eu vou fazer aquilo, mas para aquela criança vai ser somente a primeira vez dela. Então, eu carrego isso comigo, eu lembro da minha infância, lembro de quando eu ia na Gávea para pedir foto com os jogadores. E é emocionante lembrar disso e poder, né, hoje, sendo o ídolo dessas crianças. É... E sobre conciliar o tempo com Deus, né, com o futebol, é... poderia, né, a gente está sempre viajando, está sempre jogando final de semana, jogando meio de semana, e pode servir de desculpa, né, para não estar buscando a Deus, não estar indo na igreja, não estar indo na célula. Só que o mais importante da nossa vida é a vida com Deus, né? Então, eu priorizo isso, né? Sempre quando dá, eu estou na igreja, toda semana eu estou indo na célula, sempre buscando diariamente, né, me alimentar espiritualmente, que é o mais importante. E eu tiro isso como parte da rotina mesmo, priorizando, né, esse tempo com Deus. E não com o tempo que sobra, né? Porque Deus ele está em primeiro lugar em tudo. A gente tem que ter um tempo com Ele a sós. E eu levo isso comigo. Sempre quando dá, eu estou buscando a Deus, buscando mais intimidade, porque a palavra diz: buscar em primeiro lugar o reino de Deus e a sua justiça, e as demais coisas vos serão acrescentadas. Então, eu procuro sempre priorizar a Deus em primeiro lugar. Amém. Gatito, como lidar com a pressão, manter o foco em meio às dificuldades e ainda assim conseguir ser diferenciado? Eu acho que, tendo a Deus na nossa vida, toda dificuldade, toda tormenta, momentos difíceis que apareçam, são momentos que trazem crescimento para nossas vidas. Então, hoje em dia, minha maneira de lidar é sempre entregando tudo a Deus, tendo uma intimidade com Deus, que isso me traz paz, que isso me traz... alegria, mesmo em momentos difíceis. E esse é na minha parte espiritual. E na outra área aqui, na área física, eu já tenho minha rotina desde muitos anos, então eu tento sempre manter minha mesma rotina de preparação para os jogos. E essa maneira que eu tento sempre de manter o foco no meu trabalho e na minha preparação para os jogos. Amém. Ô, Nenê, conta uma história engraçada pra gente, do futebol, pra gente rir um pouco, mano. Conta essa história e já deixa a tua mensagem aí pra galera que veio. Gente, vamos manter a calma aí, tá bom? A gente tá terminando aqui. Vocês foram mexer com as crianças agora? Deixa eu dar mensagem aí. Acho melhor a gente terminar. Ô,
Gente, vamos terminar aqui, amém? Beleza? Bora, Nenê. Amém, galera. Ó, a gente já vai tirar foto. A fila vai ser ali, mas tem que ficar tranquilo, tá bom? E a gente já vai terminar o culto. Ó, tem que prestar atenção aqui, tá bom, gente? Pessoal, rapidinho. Ali vai dar, né? Tem que fazer a fila lá, lá fora. Se não sentar, não vai ter como tirar foto. Tem que ter um lugar pra sair, tá ligado? Aí, tipo assim, é, então, tem que ter um lugar pra entrar e sair. Você quer fazer lá fora, fila aqui. Aí o cara tem que... Calma, pessoal. Os caras já indo embora, entendeu? Ô, gente, a gente já vai terminar já. Só queria orar com vocês rapidinho, amém? A palavra de Deus diz em João, capítulo 14, no verso 6. Respondeu Jesus: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai a não ser por mim. Amém? Se você quer ter realmente um encontro real com Deus, você precisa entender que não existe atalhos para Ele. O único caminho para Deus é Jesus. E hoje veio 5 atletas aqui que fizeram história, foram campeões, jogaram em grandes clubes, foram bem-sucedidos, estão sendo bem-sucedidos. Mas você precisa entender que um dia Jesus falou em João 15: sem mim nada podeis fazer. E talvez você chegou aqui desacreditado, sem o teu sonho, não acreditando mais que Jesus poderia mudar a tua história. O Pedro comentou aqui, ficou um ano sem treinar. O Gatito comentou aqui, um ano e meio numa lesão no joelho. E eles conseguiram perseverar, conseguiram persistir. E eles entenderam que existe um propósito maior, amém? Um dia Jesus vai voltar. E se você não tiver um encontro real com Ele, se Jesus não morar no teu coração, existe uma eternidade. E uma grande mentira que o mundo fala, é que a gente só tem essa vida. Mentira! A nossa vida, ela é eterna. Você morre e não acabou. Existe céu, existe inferno. E você precisa tomar uma decisão de seguir Jesus. Hoje você está tendo a oportunidade de ouvir várias histórias aqui, onde Jesus interviu, onde Jesus guiou, onde Jesus liberou perdão. Porque ninguém aqui é perfeito. Eu não sou perfeito. O único que é perfeito é Jesus. Jesus, Ele era tão perfeito, e só Ele podia pagar a minha e a sua conta. Agora, o que adianta Jesus ter morrido numa cruz por você e você não acreditar nisso? Eu estou falando sério aqui. Essa palavra é uma palavra poderosa, e é a palavra de Deus que eu estou pregando. Agora, você precisa tomar uma decisão hoje. Que adianta você ganhar o mundo inteiro, você ganhar a Copa do Mundo, a Champions. Que adianta você fechar um contrato de milhões de euros e você perecer no inferno. Que adianta a gente ganhar o mundo inteiro e perder a nossa alma? Não é dinheiro que vai te levar para o céu, amém? Não é um grande contrato que vai te levar para o céu. O que te leva para o céu é Jesus. E hoje, nessa noite, você precisa tomar uma decisão. Você está em vícios aí, pornografia, mentira. Você sai com uma mulher e com outra. Você trai seu marido, você trai tua esposa. Tu acha que isso é vida? Não é vida. Jesus falou: eu sou a vida, eu sou o caminho. Jesus não é um caminho, Ele é o caminho, Ele é o único caminho. Agora, só você pode decidir viver isso. Só você pode tomar uma decisão hoje. Só você. Agora, por que que você veio aqui nessa noite? Você não veio só ver um atleta. Jesus te trouxe aqui nessa noite, amém? Jesus te trouxe aqui para você ter um encontro real com Ele. Agora, essa é uma decisão pessoal. Eu queria ter o poder de levar aqui, ó, 4.000 pessoas para o céu comigo, mas eu não tenho. Eu tomei a minha decisão quando eu era um garoto. Meu pai me ensinou o caminho que eu devia andar. Eu andei nesse caminho, eu errei, eu falhei, eu me desviei, eu me afastei, mas Deus sempre esteve de braços abertos para mim. Ele liberou perdão sobre mim, Ele mostrou quem eu sou. Você não sabe nem quem você é. Você não tem identidade, o que as pessoas falam te define. Existe um reino de Deus aqui, amém?
Existe um amor abundante aqui. E aqui existem exemplos. Homens, grandes atletas, que estão testemunhando, que estão testemunhando aqui nessa noite o que Jesus fez na vida deles. Você não precisa ser um grande atleta para Jesus te amar, sabia disso? O que você precisa é ter um coração quebrantado e contrito. Um dia o Castan, ele entrou lá na célula, depois de meses sendo convidado, a Bruna insistindo, o filho dele de 11 anos, ele já falou sobre isso publicamente, o filho dele de 11 anos falando sobre suicídio, mas o Castan tomou uma decisão por Jesus, o filho dele se batizou, e Deus salvou a família dele. Um dia o Fábio teve um encontro real com Jesus. Um dia o Pedro foi alcançado pela graça dele. Um dia o Gatito foi abraçado por esse grande amor. Um dia o Nenê reconheceu que sem Jesus não pode nada. Jesus está aqui nessa noite, amém? E eu queria te fazer um convite. Eu queria que você fizesse uma oração comigo agora. Eu queria que você fechasse seus olhos. Dinheiro não pode mudar a tua vida, só Jesus pode mudar a tua vida. Talvez você chegou aqui numa depressão. Talvez você é tomado pela ansiedade. Você chegou aqui desacreditado nessa noite. Jesus pode renovar a tua vida agora, eu creio. Feche seus olhos. Curva a tua cabeça agora. O que você precisa mais para acreditar, cara? Talvez está aqui hoje um jogador que você ama, que você admira muito. Eles tomaram a decisão deles. Quando é que você vai tomar a tua decisão? E eu creio que se você fizer uma oração comigo aqui nessa noite, Jesus pode entrar no teu coração e mudar a tua vida. Você crê nisso, amém? Eu queria que você repetisse uma oração comigo. Ninguém precisa ouvir, mas uma oração com fé. Você não precisa decidir por Jesus por medo do inferno. Você precisa decidir por Jesus, crendo que existe uma caminhada de intimidade com Ele. Eu creio que Jesus pode levantar jovens, adolescentes, crianças aqui que vão impactar essa geração. Eu creio nisso. Eu creio que tem adultos aqui que vão carregar a glória de Deus. Eu creio nisso. Jesus está aqui. Espírito Santo, eu convido a tua presença, Pai, a permanecer nesse lugar, Jesus. Pai, só o Senhor convence o homem do pecado, da justiça e do juízo. Pai, traz agora, Jesus, arrependimento a cada coração aqui, nessa noite. Traz perdão, Pai. Talvez muitos aqui tenham sentido culpados, Senhor, por não conseguirem vencer os seus pecados, seus desejos carnais. O Senhor é um Deus poderoso, Pai. O Senhor é um Deus vivo que pode limpar, Jesus, e transformar cada vida aqui, nessa noite. Espírito Santo de Deus, habita nos corações aqui presentes. E se você crê que Jesus é o caminho, a verdade e a vida, repete uma oração comigo agora, fala assim: Senhor Jesus, eu te amo, Pai. Eu me arrependo dos meus pecados. Eu reconheço o Senhor como meu Rei e meu Salvador. Escreve meu nome no livro da vida, Jesus. Transforma a minha vida. Eu quero te servir para sempre, Pai. Eu quero ser guiado pelo Teu Espírito Santo. Eu me arrependo, Jesus, porque um dia eu errei, Senhor, mas eu não quero errar mais. Eu quero ser um filho, eu quero ser uma filha fiel, Pai. Habita em mim, Pai, nessa noite. Eu oro em nome de Jesus. Amém. Alguém fez essa oração aqui nessa noite? Levanta a tua mão bem alto se você fez essa oração aqui nessa noite. Deus te abençoe, Deus te abençoe, Deus te abençoe.
Deus te abençoe, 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 Deus abençoe aqui, Deus abençoe, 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 em nome de Jesus. São muitas vidas para Jesus. Eu queria que você viesse aqui na frente rapidinho. Um minuto só, se você consegue sair do seu lugar, você que levantou a mão. A gente quer te dar um abraço rapidinho. Se você não conseguir vir aqui, eu sei que tem muita gente. Essa igreja quer caminhar contigo, amém? Eu queria chamar o Lúcio Flávio aqui rapidinho e a Angélica. A gente vai fazer essa oração. O Pedro vai dar umas coordenadas. E a gente vai pro momento das fotos. Cadê o Lúcio e a Angélica? Vem cá, meu irmãozão. O Lúcio Flávio. Quem conhece o Lúcio Flávio aí? Cadê o fogão? O Lúcio Flávio começou esse trabalho há 13 anos atrás. Juninho, tem algumas fotos aí rapidinho? Lá na nossa antiga igreja. Está todo mundo sentado, amém? Se você tem um sonho de ser um atleta de futebol, se você acredita que isso ainda é possível em Jesus, eu queria que você ficasse de pé, seja em qualquer modalidade, seja homem, mulher, você tem um desejo de conquistar algo em Deus, criança, adolescente, jovem, você que não desistiu do seu sonho, fica de pé aí no seu lugar. Eu sou muito grato ao Lúcio Flávio e à Angélica. Todos os cultos atletas, eles estão aqui. Eles começaram esse trabalho há 13 anos atrás. Eles abriram esse caminho para a gente estar aqui hoje. Meu nome é Léo. Há 2 anos, eu comecei esse trabalho aqui no culto dos atletas. E a gente tem visto o quanto que Deus tem agido e transformado vidas. E rapidamente, eu queria só pedir para o Lúcio, Flávio e para a Angélica orarem pelos nossos irmãos aqui. Beleza? Depois o Pedro vai subir aqui. Pedro, já vem aqui. Vai dar as direções da foto e a gente vai terminar o culto. Beleza? Lúcio, Angélica. Amém. Pessoal, boa noite a todos. Eu queria antes só ler uma palavra que, enquanto eles falavam, ardia no meu coração, que é a palavra que está em Mateus, no capítulo 5, verso 16. Assim também a luz de vocês deve brilhar, para que os outros vejam as coisas boas que vocês fazem e louvem o Pai de vocês que está no céu. É justamente isso que é a responsabilidade de um atleta cristão, em que a luz dele vai brilhar no estádio, fora do estádio, mas acima de tudo, quem tem que brilhar é esse que eles aqui mencionaram, que é Deus. É o Pai deles que está no céu, e é o Pai de cada um de vocês também, que deve brilhar, o Pai eterno, o Pai nosso que estás no céu. Que Deus abençoe cada um de vocês. Feche seus olhos, vamos orar. Deus, obrigado, Senhor, por essa noite tão especial, Pai, onde nós nos encontramos aqui, junto com esses 5 atletas, ó Pai, que vieram testemunhar um pouquinho da vida deles, das lutas, das dificuldades, dos momentos de dores, dos momentos em que muitos deles pensaram em desistir. Mas o Senhor foi aquele que, em algum momento, falou com eles, o Senhor se apresentou a eles e eles reconheceram que sem o Senhor eles não são nada. E assim seja também com aqueles, ó Pai, que hoje tomaram essa decisão de andar com o Senhor. Reconhecem que sem o Senhor, eles também não são ninguém.
e por isso carecem da Tua misericórdia e da Tua graça, assim como cada um de nós, Pai, porque nós somos todos pecadores, e sem o Senhor nós não somos nada, Pai. Por isso, independente de profissão, independente de situação financeira, independente do nosso tamanho, o Senhor é o Deus que cuida de cada um de nós e é o Deus que se preocupa conosco. Por isso, toma cada um destes, ó Pai, que estão aqui à frente, aqueles que estão nos seus lugares que não puderam chegar aqui, e que o Senhor, ó Pai, seja aquele que brilhe na vida de cada um deles, ó Pai. Ó Pai, aonde quer que eles estejam, Pai, sejam nos seus trabalhos, sejam nas suas faculdades, nas suas escolas, que o Senhor, ó Pai, faça deles pessoas diferentes, pessoas que amem ao Senhor em todo o tempo e que o Senhor possa brilhar através da vida deles. Muito obrigado, Pai, pelo Teu amor, pela Tua graça, e que as Tuas misericórdias, ó Pai, possam alcançar muito mais, além daquilo tudo que nós vimos aqui nessa noite, porque o Senhor é o Deus dessa igreja, o Senhor é o Deus desse bairro, o Senhor é o Deus dessa cidade, o Senhor é o Deus desse estádio, o Senhor é o Deus do Brasil. E nós pedimos, ó Pai, que o Senhor se faça presente em nosso meio. É assim que nós oramos, gratos por tudo aquilo que nós ouvimos nessa noite e além daquilo que o Senhor fará ainda muito mais abundantemente, além daquilo que nós pedimos ou daquilo que nós pensamos. É a nossa oração, em nome de Jesus, amém e amém. Amém, pessoal? Glória a Deus. A gente vai ter um momento aqui, pessoal, rapidinho, para a gente agradecer aos nossos patrocinadores, às empresas que estão aí colaborando com o nosso Ministério de Atletas. Pedir para o Juninho jogar aí as artes. Primeiro patrocinador é Raiz Culinária Japonesa, parceira da nossa igreja, dos nossos grandes eventos. Está aí o Instagram dela, Raiz Culinária Japonesa. O próximo é a House Forneria, melhor pizzaria do Recreio e da Barra da Tijuca. O arroba dela aí, o Instagram, arroba House Forneria. Só seguir lá no Instagram que essa rapaziada é boa demais. Próximo é Vorides Forneria, melhor pizza da Zona Sul do Rio de Janeiro, hein, galera? Arroba Vorides Forneria, o Instagram deles. E por último, a Focus Fragrância. A Focus Fragrância é uma empresa nova no mercado que trabalha com 180 fragrâncias de perfumes importados, galera. Tá sempre aí presenteando um atleta nosso nos nossos cultos. Quem quiser seguir, arroba Focus Frag com G mudo. Pessoal, a gente vai ter agora um momento também da integração. A gente tem um grupo no WhatsApp que você pode fazer parte. Um grupo onde você consegue receber notícias ali em primeira mão, novidades do nosso culto, os próximos convidados, datas, horários, enfim. É só apontar a sua câmera para aquele QR Code que está no telão. Vou pedir para os jogadores chegarem um pouquinho mais para cá. Tem esse QR Code aí, só apontar e você vai fazer parte do nosso grupo de integração. Tá certo? E por último, eu vou passar aqui as coordenadas das nossas fotos. A gente vai formar duas filas aqui do meu lado direito, tá bom? Para tirar foto com os jogadores. A gente vai ter uma pessoa do nosso staff para cada jogador, tá? Você vai escolher o teu jogador que você vai tirar foto. Só pode tirar foto com um jogador, tá bom, gente? Você escolhe o jogador, tira a foto e sai ali pelo seu lado esquerdo, tá ok? Então, assim, tem que ser muito rápido porque os jogadores também precisam... Pode ser grupo? Quer... Gente, vamos formar grupos então, pode ser grupo, você escolhe o seu jogador favorito e tira a sua foto bem rápido, tá bom? Você vai entregar o seu celular para a pessoa do staff e a pessoa do staff vai tirar a foto para você, ok?